Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, Filho da Virgem Maria, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Le Seigneur soit avec vous. E Senhor é sia con voi. The Lord be with you. The Herr sei mit euch. Certamente estaremos aqui de vários continentes. Temos aqui o Frei Carlito, que é de Timor. Temos certamente também de África, das Américas, da Europa, da Ásia, da Oceania, talvez. Estamos aqui reunidos neste dia 11 de março, neste encontro, nesta peregrinação anual da família carmelita em Portugal. Maria foi venerada no Monte Carmelo como aquela nuvenzinha branca que anunciava a chuva da graça de Deus. E aqui Maria, 100 anos faz, apareceu. Estamos a celebrar o centenário, vai começar das aparições de Nossa Senhora no próximo dia 13 de maio e irá culminar no dia 13 de outubro com a última aparição de Nossa Senhora sob a forma de Nossa Senhora do Carmo. Por isso, enquanto irmãos da bem-aventurada Virgem Maria do Monte Carmelo, consagrados e leigos, nos encontramos hoje aqui para louvar o Senhor por todos os benefícios que Ele se dignou conceder-nos através da Sua e Nossa Mãe. É também um lugar de paz, e paz é o outro nome de Jesus. A ela sempre é necessário converter-nos. Vamos por isso pedir esta graça, a graça da conversão e da paz, sobretudo evocando hoje o 11 de março de 2004, em que foi cometido aquele atentado ignóbil terrorista em Madrid contra tantas pessoas inocentes. E para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, comecemos por reconhecer humildemente que somos pecadores, pedindo perdão a Deus e aos irmãos das nossas faltas. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que honraste a ordem do Carmo com o título glorioso da bem-aventurada sempre Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, concedei a quantos celebramos hoje esta comemoração que, protegidos pelo seu auxílio, alcancemos o verdadeiro monte da salvação, nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco,
na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar-nos para escutar a leitura da Palavra de Deus. Há lugares ali ainda e ali, para quem quiser sentar-se. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: O Senhor teu Deus ordena-te hoje que cumpras estas leis e mandamentos. Tu os guardarás e cumprirás com todo o teu coração e com toda a tua alma. Hoje obtiveste a promessa do Senhor de que Ele seria o teu Deus, e tu deves seguir os seus caminhos, cumprindo os seus mandamentos, leis e preceitos, e escutando a sua voz. E hoje o Senhor obteve de ti a promessa de que serás o seu povo, como Ele tinha declarado, e cumprirás os seus mandamentos. Ele te elevará pela glória, fama e esplendor, acima de todas as nações que formou, e serás um povo consagrado ao Senhor teu Deus, como Ele te prometeu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvistes o que foi dito aos antigos: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, digo-vos: amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem, para serdes filhos do vosso Pai que está nos céus. Pois ele faz nascer o sol sobre bons e maus, e chover sobre justos e injustos. Se amardes aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Não fazem a mesma coisa aos publicanos? E se saudardes apenas os vossos irmãos, que fazeis extraordinário? Não fazem também os pagãos? Portanto, sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Palavra da Salvação. Sede perfeitos como o vosso Pai Celeste é perfeito. É com estas palavras que Jesus indica um novo princípio de partida para a humanidade em caminho. Vem a seguir ao seu comentário à primeira lei humana, a primeira norma de justiça alguma vez escrita na humanidade, que já aparece em 1870 a.C., no Código de Hammurabi, o princípio de toda a justiça humana, olho por olho, dente por dente. E este que é o princípio da justiça humana, fundada na vingança, na retaliação, Jesus contrapõe um outro princípio, muito anterior, não só a ele, mas a tudo quanto existe, o amor sem fronteiras de Deus, que é Pai, do Senhor do Universo, que faz nascer o sol sobre bons e sobre maus, e cair a preciosa chuva sobre justos e injustos. É um novo princípio. Um princípio que tem um ponto de partida muito bem conhecido, ou pelo menos que devia ser muito conhecido de todos nós, cristãos, o coração de Deus. Sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. O principal atributo de Deus aplica-o Jesus ao seu amor universal. Ao comentar aquele mandamento que aparece no Código de Santidade do Levítico: amarás o teu próximo. E depois Jesus resume aquilo que aparecia em muitas outras disposições legais e cultuais, mas que não está escrito assim literalmente, mas que é como uma espécie de um mote, um resumo, uma súmula de tudo quanto a este propósito se dizia. E odiarás o teu inimigo. O próximo para os judeus era apenas aquele que fazia parte do povo. E por isso diz que ninguém deve guardar ódio ao seu próximo, isto é, ao membro da sua família, ao membro do seu povo, mas deve antes amar o seu próximo, como a si mesmo. Pensando que todos nós somos membros de um mesmo corpo, fazemos parte de uma mesma família, a humanidade. Jesus alarga e remonta isto à sua própria origem. Há que amar a todos, mesmo àqueles que se fazem nossos inimigos. Eu, porém, digo-vos: amai os vossos inimigos. Jesus nunca teve inimigos. Teve muitos, tem muitos, que se fazem seus inimigos. A palavra que aqui aparece em São Mateus para inimigos é uma forma verbal ativa, aqueles que se tornam, que se fazem, que se constituem vossos inimigos. Não é que nós os vejamos como inimigos. Jesus Cristo, na cruz, destruiu toda a inimizade.
Ele aniquilou todo o ódio e estabeleceu este novo princípio: Pai, perdoa-lhes, eles que não sabem o que fazem, estendendo o seu amor a toda a humanidade. E por isso, um cristão, embora diante dos seus inimigos, ama-os. E esta mensagem foi sempre de premente atualidade em todas as épocas da história e, sobretudo, no século passado, e também já neste século se mostra isso, os cristãos têm sido o grupo humano mais perseguido de todos. Todos os 5 minutos é morto um cristão por causa da sua fé. E 60% desses cristãos são crianças e jovens abaixo dos 18 anos. É, portanto, um número impressionante. Mas ficamos comovidos ao ler e ouvir falar dos testemunhos de fé de crianças na Síria que dizem: eu sou cristã, eu não vou renegar a minha fé. Eu não vou deixar a minha pátria. Se o Senhor quiser que eu aqui morra, eu aqui morrerei. E como não tê-los presentes neste lugar de Fátima? Fátima, como já vos disse há bocado, uma palavra árabe que quer dizer aparição, visão ao mesmo tempo. Há uma aparição que é feita por iniciativa divina e uma visão que as pessoas recebem em virtude dessa graça que é concedida. O nome da filha predileta e mais velha de Maomé. Estamos exatamente numa época em que estas palavras, este pedido de Nossa Senhora à oração, à conversão e à penitência para que o mundo tenha paz, adquirem uma premente atualidade. Não é apenas a paz, a ausência de guerra, é a paz do bom entendimento entre as pessoas, a paz do alimento, do trabalho, da cultura, da igualdade de oportunidades, do desenvolvimento, da harmonia entre as pessoas, a paz da educação, da saúde, da habitação, do trabalho, do direito a um futuro. E hoje as palavras que ouvimos, de facto, são comoventes a este propósito. O Senhor diz-nos: amai aqueles que se fazem vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem. Esta é a verdadeira penitência e conversão que o Senhor quer encontrar de nós. Termos um coração semelhante ao seu. Termos um coração semelhante ao Pai Celeste. Por isso, Maria, aquela que foi imaculada no seu coração, aqui quis instaurar a devoção ao seu imaculado coração. Porque é o coração novo, tocado pela graça de Deus e aberto, rasgado às dimensões infindas de toda a humanidade, precisamente no momento em que o seu filho era morto por causa dos pecados da mesma, por causa dos meus pecados, por causa dos teus pecados, por causa dos nossos pecados, por causa dos pecados de toda a humanidade. E foi aí que Nossa Senhora, junto à cruz, rasgou o seu coração às dimensões impensáveis e jamais imaginadas do amor sem fronteiras do nosso Deus. Jesus, que dava a sua vida pela humanidade e a que a convidava a ser mãe desta mesma humanidade, isto é, nutrir o mesmo amor por cada um de nós que aqui estamos, por cada um de nós, dos irmãos e irmãs que por aqui passaram ao longo deste 100 anos, rezando, pedindo tantas graças, ouvindo tantas palavras, e o seu coração se abriu a todos, para nos amar com o mesmo carinho com que ama o seu Filho Jesus, para se preocupar connosco, com a mesma atenção e o mesmo desvelo com que fez com Jesus. Filho que nos fizestes, teu pai e eu andávamos inquietos, preocupados à tua procura e não te encontrávamos. Nossa Senhora inquieta-se pelos seus filhos que andam perdidos. E Jesus disse-lhe: não sabias que eu devia ocupar-me das coisas do meu Pai? Daquilo que está no coração do Pai? E Maria sabe muito bem que o nosso coração anda inquieto,
enquanto ele não está ocupado, não está rendido, não está subjugado pelas coisas do Pai, pelo seu amor, pela sua vontade, pelos seus interesses, pelos seus projetos, pelos seus planos, não só para nós, como para a nossa família, para o nosso local de trabalho, a nossa vizinhança e para a humanidade do nosso tempo e de todos os tempos. E dizia eu que é comovente ouvir estas leituras em que o Senhor fala de uma maneira espantosa. Ele fala do passado, mas para apontar o futuro. Ouvi isto. Moisés falou ao povo nestes termos, dizendo: o Senhor teu Deus ordena-te hoje que cumpras estas leis e mandamentos. Tu as guardarás e as cumprirás de todo o teu coração. Hoje obtiveste a promessa de que Ele seria o teu Deus e tu deves seguir os seus caminhos, cumprindo os seus mandamentos, leis e preceitos e escutando a sua voz. Deus fala-nos do seu amor para rasgar diante de nós caminhos de vida, de luz, de paz, de reconciliação, de salvação. Estamos aqui a celebrar os 100 anos das aparições de Nossa Senhora em Fátima. E, portanto, quando nós hoje nos recordamos de tudo o que o Senhor aqui nos disse, é para lançar o nosso olhar em direção ao futuro, para aí seguirmos, ao longo dos nossos caminhos, a vontade do Senhor, os caminhos do Senhor, escutando a sua voz. Escutando a sua voz. O carmelita é aquele que abre o seu coração ao Senhor para o escutar. Este é o primeiro mandamento. Escuta, Israel, o Senhor teu Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração. Escutar a Deus é amar a Deus. É tê-lo como o único Senhor. Amá-lo de todo o coração. Para seguir os seus caminhos. Caminhos de paz e de reconciliação. De atenção, de delicadeza, de serviço, de disponibilidade, de compreensão, de promoção da justiça e da paz, de respeito pelo criado. Maria fala destes caminhos. Caminhos apontados para o futuro. E quando o mundo pensava que não havia mais futuro, que seria uma guerra mundial que nunca mais acabaria em 1917, toda a gente pensava, isto é uma guerra que nunca mais vai acabar. É muito pior que as outras guerras que houve, a Guerra dos 100 Anos, as outras guerras da Crimeia, tantas outras guerras que tinha havido. A Guerra dos 100 Anos, e todos pensaram, isto nunca mais vai acabar. Maria disse, sim, o mal não tem futuro. Só tem futuro a palavra de Deus, os caminhos de Deus. São os únicos que conduzem à vida eterna. E por isso o Senhor disse, tu cumprirás isto e ouvirás esta voz para seres um povo consagrado. Toda a gente deve ver em ti que tu és algo de sagrado, algo diferente. Algo que anuncia a presença de Deus, que é veículo da sua graça e da sua bênção. Quantos de nós no nosso carro andam com um terço lá pendurado no retrovisor? Pois ficai sabendo que aquele que vai ao volante é mais consagrado, é mais sagrado que aquele terço que ali vai naquele retrovisor. Só que às vezes não se comporta assim. E, portanto, é importante nós fazê-lo, nós sabermos caminhar como sinais desta presença do Senhor. Maria, Mãe, Esplendor de Gamel, ajuda-nos a isto. Ajuda-nos a ser fraternos, a ser humildes, a ser simples, a escutar com amor. Escutar com amor. É isso que Maria aqui veio fazer. Pedir que escutassem com amor a sua palavra, para escutar com amor o Senhor e seguir os seus caminhos, para que a humanidade tenha futuro, para que a humanidade tenha paz. Para que um dia nós nos possamos encontrar árabe, cristão, judeu, ateu, asiático, africano, sentindo-nos membros da mesma família, sem vergonha, sem raiva, sem rancor, sem nos julgarmos, mas reconhecendo em cada um o caráter sagrado da presença de Deus. Pois que Maria, que aqui nos chamou neste encontro, nos ajude a seguir estes caminhos. Que ela nos ensine a seguir, pois, estas vias da paz. Está aqui o Frei Carlito, que está a timorense. E lembro muito bem, na altura pior da ocupação indonesiana em Timor, em que houve um massacre, em que houve uma altura em que os bispos não sabiam o que é que haviam de fazer. E então disseram a todo o povo timorense, agora, durante uma semana inteira, vamos rezar o terço. Não foi assim?
E começaram a rezar o terço em todas as paróquias, em todas as comunidades, em todas as famílias. E ainda a semana não tinha acabado e já os indonesianos estavam a sair. A oração tem poder, mas é uma oração que parte da conversão, que parte da reconciliação, da comunhão dos corações, da escuta da palavra de Deus, do amor à sua vontade. Isto nos ensina Maria, ela que nos disse, fazei tudo o que Ele vos disser. Sede, portanto, perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito, porque somos um povo consagrado ao Senhor pelo batismo de nosso Senhor Jesus Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, ao comemorarmos solenemente a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe Esplendor do Carmelo, junto deste seu altar aqui em Fátima, nós, os filhos do seu amor, celebramos os benefícios com que Deus nos cumulou e continuamente cumula por sua intercessão a Igreja e a humanidade. Peçamos, através dela, ao Pai, o dom da vida e do amor para toda a humanidade e digamos, por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Por toda a Igreja de Deus, espalhada por todo o mundo, para que saiba apresentar aos homens de hoje, Maria, como a chuva restauradora da graça, que nos comunica Cristo Salvador, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pela família carmelita nos diversos ramos, para que vivendo o ideal do Carmelo, seja no mundo exemplo vivo de oração, fraternidade e zelo no serviço de Deus e do próximo. Oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pelos que preparam para a vida sacerdotal e religiosa e missionária, para que, inspirados por um amor total à semelhança do da Virgem Maria, a sua resposta seja generosa e leal, corajosa e fiel, oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Pelos governantes das nações e por todos os que trabalham pela justiça e pela paz do mundo, para que promovam com sabedoria e sinceridade o bem comum e a concórdia entre os povos. Oremos ao Senhor. Por intercessão da Virgem Maria, ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui reunidos para celebrar a Virgem Maria, por todos os que não puderam vir, e de modo especial pelos irmãos doentes, para que Deus a todos faça fortes na tentação, generosos para com os irmãos e fervorosos no serviço divino, oremos ao Senhor. Ou intercessão da Virgem Maria. Por todos os cristãos perseguidos e por nós, para que saibamos ser perfeitos, como o Pai de Celeste é perfeito, amando os nossos inimigos e orando para aqueles que nos perseguem, oremos ao Senhor. Escutai benignamente, Senhor, as preces que vos dirigimos, por intercessão daquela que achou graça diante dos vossos olhos, pelos méritos de vosso Filho, Redentor, nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Deus Pai, o sacrifício, para a glória do seu nome, do nosso Rei e toda a Santa Igreja. Comemorando o patrocínio da Bem-Aventurada Sempre Virgem Maria, humildemente vos oferecemos, Senhor, estes dons, para que, configurados com o seu amor na dedicação ao vosso serviço, sejamos mais intimamente unidos à obra da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos. Na comemoração da Virgem Maria, Mãe esplendor do Carmelo, humilde serva, ela acolheu a vossa palavra e guardou-a fielmente no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da salvação, foi constituída Mãe espiritual de todos os homens e perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Também agora ela continua a velar com um amor materno pelos irmãos de seu Filho e resplandece para nós, ainda peregrinos para o Monte Santo da vossa glória, como sinal de consolação e de firme esperança. Nela contemplamos, como que a imagem perfeita, tudo o que desejamos e esperamos ser na Igreja. Por isso, com todos os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo ao outro da terra, vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou-o, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora de vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vendo nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na Terra, com o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença, reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, de modo particular aqueles que fizeram parte desta família carmelita, todos aqueles que morreram na vossa amizade, acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós um dia esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, por Ele concedes ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Sede perfeitos como o vosso Pai Celeste é perfeito. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha casa, mas dizei uma palavra a Deus.
oremos. Alimentados pelo preciosíssimo corpo e sangue do vosso Filho, nós pedimos, Senhor, que se nos comunique a admirável graça do vosso amor, para que entregues aos cuidados da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos fiéis imitadores das suas virtudes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pois, caríssimos irmãos e irmãs da família Carmelita, temos marcado para seguir na Casa de São Nuno a adoração do Santíssimo, a tirar a começar um bocadinho mais tarde, e depois haverá os três disponíveis, talvez mais alguém, para atender em confissão aqueles que necessitarem até às 7:30. Depois já não vai haver mais hipótese ao longo depois dos outros tempos. Portanto, é a possibilidade que podemos oferecer, não é? Se alguém tem aqui objetos religiosos, vou benzer os objetos religiosos, bendigo os objetos religiosos, benedico gli oggetti religiosi, je benigno les objets religieux, I'm blessing religious objects, ich segne jetzt alle religiösen Gegenstände. Oremos. Dignai-vos, Senhor, abençoar estes objetos religiosos, a fim de, por intercessão da Virgem Santa Maria e dos Beatos Francisco e Jacinta Marto, se tornem sinal de salvação para quantos usarem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Quero agradecer, pois, a todos que colaboraram para que isto fosse possível. Também a presença do Frei Ricardo, Reino Nosso Provincial. Também aqui ao Santuário, pelo simpático e fraterno acolhimento que nos deram. Vamos então receber a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.